Olá pessoal, tudo bem? Em primeiro lugar, meu nome é Débora, da Débora Arte em Crochê. Estamos aqui hoje para trabalharmos junto esse croppedzinho que vai aparecer aqui super fácil de fazer, aproveitando agora que vai iniciar o verão, né? Vamos começar a trabalhar a moda verão. Olha que lindo esse fio que eu encontrei. A cor é nude, né? Mas é a cor do verão. Uma das cores linda da Círculo para o verão. Peguei esse fio aqui que ele tá super em conta aqui na minha cidade. Aí peguei ele pra gente fazer um belo croppedzinho. Ok? Já vamos começar nosso trabalho. Então, antes de começar, já sabe, né? Quem ainda não for inscrito, gente, se inscrevam lá no canal. Ative o sininho de notificações para ajudar o canal, ok? Quero agradecer a todas as pessoas que foram inscritas, todas as mensagens. Estão me ajudando bastante, gente. Muito agradecida mesmo. Não esperava que esse canal fosse crescer assim tão rápido. Temos um ano de vídeos aí e já estamos muito bem. Estou muito contente. Então é isso? Vamos lá? Tá? Eu gostei bastante da textura desse fio. Acho que vai ficar super lindo o nosso cropped. Quero fazer ele desfiadinho, porque a franja é ótima para o verão, né? Vamos lá? Separei um novelo, escolhe da sua cor, da sua preferência. Fita métrica pra gente medir numa dessa, né? Precisa. Tesoura. Uma etiquetinha, olha que graça, da Débora Arte em Crochê, né? Depois eu pego algum acessóriozinho pra deixar na pontinha dos fios. Tá bom? Ainda não sei como que a gente vai fazer o modelinho. Mas a gente vai, no decorrer da peça, a gente vai decidindo. Que a gente trabalha com peça única, né? Você sabe. A gente cria na hora. Então, pra iniciar, nós vamos começar aqui com 15 correntinhas. Vamos fazer um tamanho de busto 38, 40, tá ok? Então vamos trabalhar aqui, começando com 15 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 correntinhas, mais 3 para virar nosso trabalho. Aí, aqui na quarta correntinha, a gente conta ali uma, duas, três na quarta. A gente já faz um ponto alto. Aqui ele já vai ficar com dois pontos altos. Aí, a gente segue com carreiras de ponto alto. Aqui, gente, peraí. Na última aqui, gente, ó. Pera aí. Tomar cuidado que ele desfia um pouquinho, né? Se trabalhar com uma agulha mais fina. Nesse último ponto, a gente faz ele, né? Aí aqui você vai, tipo, dando a volta aqui, ó. Vamos fazer mais três, ó. Um. Segura o último pontinho que tá solto ali. Vamos fazer três. Um. Dois. Três no mesmo buraquinho, tá?
Ele vai dando a volta, ó. Aí ele pediu mais um. Vamos fazer mais um. Ficou quatro. Agora a gente faz uma correntinha e fazemos mais quatro ponto alto. No mesmo buraquinho, ó. Um, dois, três, quatro. Olha, já fez a voltinha, tá vendo? Tem pessoa que tem um pouquinho de dificuldade de fazer essa parte aqui, ó, mas não precisa ter medo. Chegou no a última correntinha, a gente faz, depois faz quatro pontos altos, uma correntinha e quatro pontos altos. Ele já vira o trabalho automaticamente. E bem legal, né? Aí a gente segue ponto sobre ponto. Só trabalhando carreiras de ponto alto. Viu? Trabalhando assim com a agulha 1,75, ele fica bem fechadinho. Talvez nem precise forrar, nem colocar bojo. Fica bem fechadinho. Se você for trabalhar com uma agulha mais grossa, a 2, 2,5... E se o ponto for a largo, pode ser que ele fique aparecendo os buraquinhos, né? Essa daqui não aparece nada, ó. Aí, se ficar mais largo, aí talvez precise forrar ou colocar bojo. Até a última, o último aqui, ó. Ó, a gente vê que tá faltando, tem... Tá pedindo mais um, né, ó. Eu costumo dizer que o crochê, ele fala com a gente. A peça, ela fala. Quando ela precisa de mais ponto, menos ponto. Subimos três correntinhas. E continuamos. Só com pontinhos altos. Desculpa, gente, tava dando um problema aqui. Cuidado, se desfiar, a gente volta, arruma para não ficar uma peça feia. Quando chegamos aqui no início dessa volta, ó, daqueles quatro pontos que nós fizemos a mais, tá vendo? Aí nós começamos a trabalhar os aumentos. Aí a gente aumenta, ó, aumenta um aqui. Você vê que a própria peça ela vai pedindo o aumento, ó. Aumentei um, ao invés de se colocar uma correntinha, a gente colocou duas. Aí, nesse próximo ponto, ao invés de você colocar um, correntinha não, desculpa, um ponto alto, a gente coloca dois pontos altos. Aí, já vamos fazendo o aumento. Aqui foi onde nós fizemos a correntinha, ó, uma correntinha, ó. Presta bastante atenção. Onde nós fizemos uma correntinha, nós vamos fazer dois pontos altos. Uma correntinha. Mais dois pontos altos no mesmo buraquinho, ó. Certo? Aí, a gente pega em cima no ponto. Fazemos um aumento aqui, já, né? Dois pontos altos no mesmo pontinho de baixo aqui.
Ó, já vai mudando. No próximo também, fazemos mais dois pontos altos no mesmo pontinho embaixo aqui. Ou seja, eu fiz os aumentos só nos dois daqui de cima, dois do lado de cá e dois do lado de cá. Aí, fizemos quatro, dois pontinhos a mais. Entendeu? Vamos lá, agora a gente faz um em cada um. Um ponto alto em cada ponto alto. Até chegar no final. Não deixa nenhum desse daqui para trás, tá? Senão vai deformando o nosso bojo. Chegamos no final, viramos nosso trabalho, três correntinhas e continuamos com pontos altos. Lembrando que o nosso aumento nós vamos fazer só aqui em cima, os aumentos, tá bom? Olha, gente, eu fiz o picô. Aqui eu fiz 120 correntinhas. Agora, nós vamos voltar. Essa aqui já é a alça que vai no pescoço, tá? Aqui, nós vamos voltar todinha em ponto baixo. Pra ficar bem delicadinha nossa alça. Vamos voltar com ponto baixo. Ó. A gente faz todinho em ponto baixo. Aí, até aqui, aqui continua o pontinho picô. Até aqui. Tá bom? Aí, aqui, nós vamos fazer 35 correntinhas. Corta e reserva esse lado. Tá? Então, não adianta e corta, tá? Espera, termina aqui primeiro. Aí, faz 35 correntinhas. Aí, você pode cortar e reservar. Tá? Eu vou fazer o meu primeiro aqui, a minha alcinha com pontinho baixo. Não vou fazer junto com vocês, senão o vídeo fica muito longo e não precisa, né? Vou fazer um trabalhozinho mais curto. Aqui é fácil, né? Só ponto baixo, sem alterações, sempre prestando atenção pra ficar ponto sobre ponto, ó. Aí fica certinho. Tá bom? Aí, eu já volto com vocês. Vou terminar os meus aqui, os meus pontos baixos. Aqui, vou fazer o picô. E vou fazer as 35 correntinhas aqui. Tá bom? Prontinho, ó. Eu fiz o ponto bico, picô, né? Aqui, eu fiz 35 correntinhas. Cortei e guardei. Reservei, né? Aqui está. Aí, aqui eu fiz novamente da mesma forma que eu fiz aquele bojo. Aí, eu fiz esse. A diferença é, fiz do mesmo jeitinho.
com a alça, 120 correntinha para alça, pontinho baixo, né? Aqui nós vamos fazer do mesmo jeitinho, com as 35 correntinha. Essas 35 correntinhas a mais, ela vai para as costas, ela vai servir nas costas. E essa nossas costas, ela vai ser trançada, tá bom? Aí tem que fazer esse pedacinho, né? Senão não dá. Deixa eu completar o meu aqui. Aqui bem rapidinho. Se vocês tiverem alguma dificuldade, gente, manda mensagem ali que eu respondo, tá bom? Cada uma individualmente, e cada um com a sua dificuldade, né? Esse é um cropped fácil. Fácil, rápido e barato. Dá pra ganhar um dinheirinho nele. E bonito. Vamos fazer o último aqui. Bem justinho, né? Aqui eu digo justinho que vamos fazer até o último mesmo. O último ponto aqui, ó. O último ponto, aí eu faço 35 correntinha. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Aí, essa nós não vamos cortar. É, agora, nós vamos começar a trabalhar o corpo. Então, deu 35 correntinha, vamos ajustar certinho aqui pra não torcer a trança, né? E vamos voltar. Voltando, nós vamos... Segura aqui o último pontinho. Aqui, a gente sobe três correntinhas. Que é o que vale a um ponto alto, né? E vamos fazer mais um pontinho alto aqui. Mais um pontinho alto. Vamos fazer quatro pontinhos aqui, ó. Que esse daqui, nós vamos fazer nossa base pra poder trançar nas costas, né? Então, ele vai ter sempre esses quatro pontinhos altos. Duas correntinhas. Aqui, nós vamos pular um, dois, e vamos pegar no terceiro. Vamos fazer todinha de quadradinho essa volta. Duas correntinhas, pulamos um, dois, pegamos no terceiro. Tá vendo? Vai ficar tudo quadradinho assim, ó. Fica muito delicadinho. Uma, duas... Pula um, dois, pegamos no terceiro. Duas correntinhas, pula o dois. Fazer todo quadradinho. Aqui, vamos dar uma dica. Quando a gente chegar aqui, a gente faz aqui em cima, né? Aí, duas correntinhas, ao invés de vocês fazerem em cima da carreira, vocês fazem dentro. Então, é duas correntinhas, um ponto dentro. Duas correntinhas, um ponto dentro. Se vocês fizerem em cima, ele vai fechar. Tá bom? Porque como que a gente tá fazendo com duas correntinhas só. Então, a gente faz duas correntinhas e pomos um ponto alto dentro. Ó. Que assim fica bem certinho. Quando chegar aqui, nós já vamos segurar nosso outro bojo. Aí, aqui a gente pega bem em cima.
o último sempre em cima. Bom, aí pegamos em cima, a gente já vamos fazer, sabe como aqui? A gente faz duas correntinhas, agora termina aqui com ponto alto, correto? Fazemos duas correntinhas, agora nós vamos pegar no primeiro pontinho aqui. Vamos deixar esse vão aqui, ó, senão fica grudado assim o bojo, né? Não podemos, ele tem que ficar o vão. Tá bom? Aí aqui a gente consegue, continua. Dentro. Opa. Duas correntinhas. E agora a gente dá continuidade no corpo do nosso cropped. Diz o que vocês acharam, gente. Gostaram? Acharam fácil? Muito fácil? Me diz lá. Eu gosto muito de receber as mensagens de vocês. Me ajuda bastante. Quem quiser um grau mais difícil, nós vamos fazer também. Esse aqui é aquele que tem aquelas sobrinhas de linha. Quer fazer um cropped fácil, rapidinho? A gente faz esse. No corpo fica muito bonito. Já vendi bastante cropped simples assim. Aqui, ó. Tá vendo pra que que serviu aqueles 35 pontos? Agora nós vamos trabalhar neles. Vou mostrar como que tá. Assim. Olha aqui a porzinha. Tirar a medida da alça que eu esqueci, gente. Só pra vocês saberem. A nossa alça com 120 correntinhas, ela ficou com, deixa eu ver, 50 centímetros. 49 centímetros, pra ser exata. Tá? 49 centímetros aqui, ó. A nossa alça. De uma ponta à outra, nosso cropped ficou com 'Fazendo assim, da forma que eu fiz. Aumentando 35 correntinhas de cada lado, ele ficou com 67 centímetros. Olha aqui, ó. Ó, 67 centímetros de uma ponta na outra. Então, muito importante, se vocês forem fazer, medir as costas, né? Porque essa daqui, as costas, ela vai ficar de fora, porque eu vou trançar nas costas. Então, mas é muito importante tirar a medida. Pra ver do jeito, a forma que vocês querem, né? As costas que vocês querem. Né? Porque o bonito é que ele deixa as costas mais de fora, mais aparecendo, pra ficar o charme da trança, né? Nas costas. Tá bom? Eu vou fazer o meu aqui. Vou completar aqui meus quadradinhos e já volto. Então, ficamos assim, ó. Eu contei aqui, fiquei com 11 espaços de quadradinhos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 de um lado e 4 pontos altos, né? Não esquecendo. E 11 desse lado, mais 4 pontinhos altos. Aqui faltou um, eu coloquei um a mais no ponto embaixo aqui, mas não tem problema. Só pra ficar certinho. Aqui a gente continua aqui agora, ó, o trabalho, ó. Subimos os 4 pontos altos. E agora nós vamos trabalhar da mesma forma todo o trabalho, toda a extensão do trabalho.
só de quadradinhos assim, ó, com duas correntinhas e um ponto alto. Só que agora nós vamos colocar o ponto alto em cima, certinho do ponto alto, pra ficar assim, ó, a telinha. Bom, agora não vão precisar mais de mim, nós vamos fazer assim todo o trabalho. Eu vou fazer o meu aqui, vamos ver aqui, com 20 centímetros, tá bom? Vamos fazer com 15, vamos fazer primeiro com 15 centímetros, vou fazer 15 centímetros de telinha. Tá? Aí, eu vou medir na minha manequim pra gente ver se fica bom o tamanho. Se precisar, a gente faz um pouquinho mais. Mas eu vou fazer com 15 centímetros pra ficar um pouquinho em cima do umbigo esse cropped. Tá bom? Aí, vocês fazem o de vocês. E eu vou fazer o meu aqui. Depois, a gente volta com o acabamento. Beleza? Bom, pessoal, fiz os meus 15 centímetros, vou mostrar aqui pra vocês. Olha, na verdade ficou 15, né? Aqui. Eu medi na minha manequim e ficou um tamanho bom, tá? Aqui. 15 centímetros, tá bom? Deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 13 carreirinhas de quadradinhos, olha. Parece simples, né? Mas o acabamento que nós vamos fazer vai valorizar bem a nossa peça. Agora, aqui, nós vamos fazer um biquinho em volta, né? Nós vamos fazer esse bico só na parte de baixo. Depois, nós vamos cortar o fio aqui pra poder fazer um acabamentinho em volta, pra fazer umas as casinhas, né, pra cruzar nas costas. Aqui, a gente mantém os quatro pontos altos. Né? Fazemos duas correntinhas, vamos fazer aqui dentro, ó. Um, dois, três, subimos três correntinhas, prendemos para fazer um biquinho, mais três pontos altos dentro. Vamos fazer esses biquinhos em volta, né? Pra ficar bem legal. Acho que aqui só um tá bom. Aí, a gente prende aqui, ó, não fiz nenhum, tá? Vamos prender aqui com ponto baixo. Aí, se dá a volta, pula esse quadradinho, no próximo quadradinho, a gente faz mais um lequezinho. Três pontos altos. Três correntinhas. Aí, a gente prende aqui. E faz um pontinho picô. Tá bem próximo para vocês conseguirem enxergar bem, né? Mais três pontos altos. Aqui a gente prende com ponto
baixo, pula um quadradinho, no segundo quadradinho, mesma coisa. Um lequezinho, três pontos alto, três correntinha, prendemos aqui embaixo, e mais três pontos altos. Prende bem aqui, ó. Olha como vai ficando. Pontinho super simples, né? Todo mundo consegue fazer. Se não conseguirem fazer, tiver alguma dificuldade, só me mandar mensagem lá que eu tiro as dúvidas. É isso. Eu vou fazer os meus, tá bom? Até o final aqui. Chegando aqui, vamos cortar o fio, tá? Aí a gente... Não, gente, aqui não precisa cortar o fio. Aqui, chegando aqui, nós vamos dar continuidade desse lado aqui, ó. Quando chegar aqui, a gente corta o fio e coloca e emenda do outro lado, tá? Esse lado aqui não vai precisar cortar o fio. Nós vamos trabalhar dessa forma até aqui. Quando chegar aqui, eu volto com vocês, tá bom? Pra gente fazer junto. Bom, fiz os meus aqui, ó. Aqui nós vamos chegar até o final, vamos fazer os quatro pontos altos, né? Terminando os quatro pontinhos altos, nós vamos voltar aqui, ó, e vamos fazer uma casinha. Tá na hora que a gente vai colocar, pra trançar nas costas, né? Então, aqui nós vamos fazer cinco correntinhas. Eu já fiz uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vamos prender com ponto baixo. E, ó, e vamos fazer ficar casinha aqui, ó, tá vendo? Aí, a gente faz mais dois pontos altos, dois pontos baixos dentro, um ponto baixo em cima, e vamos andando aqui, ó. Mais dois pontos baixos dentro e um em cima. Então, eu pulei aqui, ó, essas duas carreirinhas aqui, ó, né? Aí, na terceira aqui, nós já fazemos mais uma casinha, mais cinco correntinhas. Vamos fazer cinco e prendemos aqui, ó. Vamos fazer da mesma forma. Dois pontos baixos aqui dentro. Um em cima. Dois aqui dentro. E um em cima. Que aí fica bem certinho, olha. Cinco correntinha. E vamos prender com ponto baixo. Mais uma casinha. Dois pontos baixos. Um em cima. Dois dentro. Um em cima. Em cima, eu digo, nesse, bem nessa divisória aqui, ó. A gente faz em cima. Aí, dois aqui dentro e um bem em cima, tá? Agora, fazemos cinco correntinhas pra formar a nossa casinha. Dois dentro. Um em cima. Dois dentro. Um em cima. Mais cinco correntinhas.
mais um aqui pra fechar. Aqui ficou sobrando, faltando, né? Então, vamos fazer mais dois pontinhos baixos aqui, ó. Só pra gente chegar até na ponta. Chegando aqui na ponta, vamos fazer um biquinho. Peraí, enrolou aqui, gente. Chegando aqui na ponta, vamos fazer o biquinho, um picô, com três correntinhas. Fica bem delicadinho. Peraí, que tá tudo enrolando aqui. O fio vai sobrar, viu? Vai dar o suficiente sobrar. Três correntinhas. Prendemos. Eu tô fazendo um ponto em cada quadradinho desse aqui, ó. Se vocês quiserem fazer mais, faça, mas eu tô fazendo um em cada quadradinho. Vai ver como o nosso acabamento vai ficar lindo. Depois eu vou vestir na minha manequim para vocês verem. Pronto, basta a gente fazer até aqui, ó. Que aqui ela já dá continuidade, né, ó. Olha como enrolou. Ele tá saindo de dentro, então já sai enroladinho. Ó. Aí aqui a gente finaliza. Ponto baixíssimo, né? Aí a gente corta nosso fio aqui. Bom, vou pegar uma tesoura, gente, que eu não trouxe. Vou cortar nosso fio aqui, tá? E a gente volta e emenda ele aqui embaixo. Vamos emendar aqui, ó, pra gente dar continuidade, tá bom? Só um minutinho. Ó, gente, emendei o meu aqui. Tô voltando pra vocês verem que nós vamos fazer do mesmo jeito que nós fizemos do outro lado. Tá ok? Então, aqui nós vamos já começar com as cinco correntinhas. Tá? Pra gente já começar com a casinha. Prestar bastante atenção pra não fazer diferente, não fazer errado um lado do outro, né? Senão, na hora de passar a correntinha, vai ficar errado. Aqui eu já vou fazer escondendo esse fio que ficou sobrando, que eu emendei, né? Eu já escondo ele aqui atrás. E vamos fazer do mesmo jeitinho. Olha, volta de novo pra ver se tá certo, pra não precisar desmanchar. Mais cinco correntinhas. Pega em cima, dois dentro. Um em cima. Cinco correntinhas.
muito importante que a gente preste bastante atenção de um lado e do outro, para não ficar torto na hora de cruzar nas costas. Ficar bem bonito. Aqui da mesma forma. Cadê? Aí aqui eu já faço o pontinho picô. Já vou esconder no fio que sobrou lá na ponta. Pra gente ficar com o acabamento perfeito. Beleza? No mesmo jeitinho. Vamos fazer até aqui. Nosso biquinho. Prontinho, pessoal. Bom, a minha eu fiz aqui, ó, 120 correntinhas, tá? Fazer esse trançadinho aqui na frente. Eu tinha umas miçanguinhas de madeira. Coloquei aqui pra ficar mais charmoso. Tá? Coloquei a etiquetinha. Eu tinha também esses acessóriozinho aqui, ó, pra fazer dar um charme na alça. Essa aqui, ó, eu fiz 2 metros de correntinhas e dei a volta todinha de ponto baixo. Aí ficou assim. Aí eu coloquei o mesmo que eu coloquei lá na alça, eu coloquei aqui na nossa... nas costas. Aí, o trançado eu fiz de baixo pra cima, pra amarrar e ajustar melhor em cima, nas costas, porque eu acho que dá mais sustentabilidade aqui nessa parte da blusinha. Ok? E ficou assim o nosso cropped. Espero que vocês tenham gostado dessa nossa peça. Eu vou tirar a foto agora na Judite, vou fazer um videozinho mostrar pra vocês como que ficou na minha modelo. Se você quiser colocar o bojo, é opcional, né? Eu gosto de colocar conforme a cliente pedir. E ficou assim. Muito obrigada por enquanto. E até o próximo vídeo. E olha como ficou. Essa manequim, ela veste 38. Tá bom? Então, o nosso cropped, ele chega até nos 40, porque ficou um pouco grande nas costas, olha. Ok? Então, veste um 40. Olha que amor que fica, gente. Espero que vocês tenham gostado. Feito com muito carinho.